Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Giovanni, trazendo mais um vídeo pro canal. Hoje eu tô aqui com um vídeo de fazendo slime na mesa improvisada. Já é uma mesa, vou tacar aí tudo e vou mexer. Olha aqui galera, tem corante, tem glitter, óleo corporal, creme, espuma, água boricada, leite bicarbonato de sódio e o potinho para eu colocar slime. Então eu já vou preparar a misturinha mágica e eu já volto. Galera, eu vou preparar já a mistura. Por enquanto eu vou usar essa aqui, ó, que já tá a misturinha que eu tô usando. Mas se acabar ela, que eu acho que vai acontecer, eu faço outra aqui. Eita, galera, caiu aqui, calma. Galera, já coloquei aqui, vai tá meio ruim essa qualidade aqui. Galera, e daí galera, eu vou já colocar a cola. Desculpem o barulho. Eita, tá, eu vou arrumar. Tá meio difícil aqui, ó. Aí. Então, galera, já vamos colocar vou colocar um pouquinho de cada cor. Primeiro eu vou colocar Pretty, um pouquinho aqui. Eu vou abrir ela mesmo. Aí. Agora eu vou colocar essa da Radex Clear. E agora eu vou colocar um tubinho da Colatel. Vou colocar aqui. Essa. Deixa eu abrir aqui. Como que abre isso aqui, galera? Ó. Calma, vou tentar abrir aqui. Galera, já coloquei aqui. Já abri. Agora eu vou colocar. Aí, de bom tamanho. Eu vou deixar um pouquinho de cola aqui, caso eu for fazer outra. E agora eu vou mexer. Agora eu não vou mexer com a mão. Vou mexer assim mesmo. E agora eu vou colocar espuma de barbear. Vou colocar um pouquinho de mais a cola Pretty. Daí, galera, eu vou mexer aqui. Galera, desculpem o barulho, porque estão falando ali, mas de boa. Vamos mexer. Agora eu vou colocar o creme corporal. E o óleo corporal. Ah, foi muito, mas tranquilo. Nossa, tô com medo disso aqui, cara. Eu nunca tinha feito na mesa. Mas vamos mexer. Agora eu vou colocar esse corante aqui, ó. Aqui. Vou colocar o corante vermelho. Vinho, né? Tá escrito Bordeaux lá. Mas olha aqui, é um rosa. Vinho, sei lá. Que cor é? Calma. Vou trazer tudo aqui.
Porque eu nunca sei, nunca fiz exame na mesa. Então, né? Não me julgue. Vou mexer aqui. Galera, eu peço de novo desculpa pelo barulho. Mas agora eu vou ativar já. Já vou ativar. Calma, cadê? Cadê? Tá aqui. Já vou. Agora eu vou começar a mexer com a mão. Nossa, galera, vai ficar boa, hein? Galera, vou ficar ativando ela aqui. Já tá pegando o ponto. Precisa de mais água boricada e bicarbonato. Só ativar. Porque a slime ficou top. Ficou meio rosinha. Mas ficou... Nossa, galera, essa aqui é uma das melhores slimes que eu já fiz. Meu Deus, eu adoro. Eu adoro. Olha aqui a consistência. Pena que vocês não dá pra vocês sentir, senão vocês iam... Coisa... Ficou muito boa. Ó. Estica. Ela não quebra. Agora eu vou... Depois eu vou ativar o resto. Galera, ela não quebra. Será que faz clique? Galera, eu vou ativar mais aqui. Porque ela tá muito mole. Tá muito mole e tipo assim... Não tá slime ainda. Porque tá mole. Eu vou ficar ativando aqui. Daí eu já volto. Galera, eu já mexi tudo. Na minha slime, ela já ficou bem melhor. Agora eu vou ativar o resto, que é o que ficou aqui. Não sei se esse resto vai ficar bom. Acho que vai. Olha aqui, galera, eu vou tirando das bordas, ficou do tamanho daquela lá, só tirando das bordas, viu como, ó, não desperdi, olha lá, eu tô tirando das bordas, tá ficando muito, já vi bastante cola. Vou colocar mais ativador, galera, é muito bom, ó, vou fazer isso. Só vou mexer. Ó. Ai, faltou glitter. Eita! Galera, voltei aqui. De boa, não morri. Vou ativar o resto. Olha aqui. Faltou o glitter, hein? Já vou colocar o glitter. Só vou terminar aqui, ó. Vou limpar tudo.
E ó, rende muito isso aqui na mesa. Ó, lembrando, eu coloquei cola da Radex, da Cola Pel e da Peach. Então foi 3 marcas de cola aí. Aqui, ultimamente, a cola tá tipo muito cara mesmo. Daí, como eu comprei essa cola da Cola Pel, galera, tá R$1 no supermercado. Na papelaria, supermercado mesmo, tá R$1,20. Na papelaria tá 2. Eu comprei na papelaria porque não deu pra mim ir no supermercado. Mas no supermercado tá R$1,20. Vou pegar mais o ativador aqui. E o que faltou pra nós. Vou colocar aqui, ó. Agora ela tá meio teiosa. Como vocês podem ver, ó. A do fim vai ficar teiosa. É só mexer, só mexer. Até vou pegar essa minha slime aqui, ó. Pegar que eu já guardei, que ela já ficou muito boa. Olha aqui, galera. Ó, vamos fazer aquele negocinho da Fluff. Essa aqui é uma Fluff Gloss. E nem se fala o clique. Ó o barulhinho. Ó. Será que eu junto? Junto. Juntei. Agora só vamos mexer. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eita. Deixa o like. Fui.